Maria? Aqui, bate ah, Curupira! Aí, agora. Meu, tu encheu teu peito de lama? É um negócio, mano. Ai, meu Deus. É uma barra que eu trouxe. Estrague o nosso carnaval, é só alegria, amor e paz. Atenção, DJ Pop Black, dá um choque, seu paizão aí, atenção. Atenção, Simbora, DJ Pop Carimão. Black. Vamos, Carimão. Simbora, Carimão. Simbora, Carimão. Simbora, Carimão. Um, dois, um, dois.